café da manhã da Luciana. Tá com culpa que foi comer o lanche no avião ontem e vai comer só banana agora de café da manhã. A gente tá aqui numa padaria com som ao vivo. Coisa muito chique. Tô esperando aqui meu café, minha torrada. E a Luciana comendo uma bananinha. Aqui nós temos o nosso cantor na direita, cantando uma música chiquérrima. E é isso aí, o nosso café da manhã de hoje. Olha só, galera, aqui, ó. É, tá eu aqui. Ai, bota mais pra lá. O MC Ted e o MC Luciana. A MC Luciana. A gente tá aqui na van. Olha como os dentes estão brancos. Bota mais pra lá. Indo pra um passeio aqui, nosso último passeio, que é na praia de Lagoinha. A gente tá aqui dentro da van. E aí, o seguinte, agora são 8 e pouca da manhã, né? A gente vai passar o dia todo lá. A gente vai fazer uns vídeos bem legais pra vocês olharem lá a praia. Praia de Lagoinha. Tem espaço pra gente dormir. Tem até espaço pra dormir aqui, no centro da praia. Eu posso botar minha cabeça aqui nas pernas. A gente tá aqui indo pra Praia da Lagoinha. Depois a gente manda pra vocês umas fotos e uns vídeos de lá, muito legal, tá? E o outro passeio a gente não fez mais longo. Ficar muito tempo dentro de um ônibus e caminhar. É, e tinha um passeio. Não dá tempo de nada os passeios. Que era muito distante, a gente resolveu fazer esse aqui que era um pouco mais perto. Esse aqui vai dar uma hora e pouco de. Que é outro passeio que a gente fez. De van. Não dá tempo de nada, né, amor? É. Outro chega passeio. Na praia, corre, vê e já vai embora. Fala, gente do grupo do Zap Zap. Então, aqui agora chegamos no passeio. Aqui já tá a praia Trava. Fica paradinho pra ver. Consegue? Não dá pra ver. Não dá pra ver? Então a gente vai lá perto. Acho que agora tá. Ó. A gente vai subir agora aqui no Pau de Arara. Depois tem bug e depois tem catamarã. Então a gente vai subir num Pau de Arara, que é uma caminhonete, uns banquinhos pra caminhar, pra andar. A gente vai ver as praias. Já chegou o Pau de Arara. É? Já. Tá lá na frente o Pau de Arara, vou mostrar pra vocês depois. E aí depois tem um passeio de bug, depois tem passeio de catamarã. Olha o biquíni novo. Olha o biquíni novo. Tá? Eu queria ir lá na praia filmar um pouquinho. Thank you.
Everybody shake it, baby. Praia de Lagoinha. A gente chegou aqui na Praia de Lagoinha e vamos fazer o passeio que a gente estava falando para vocês. Aqui é o passeio de pau de arara, catamarã. Aqui ó, restaurante, piscina no restaurante, na beira da praia. Aqui chama Praia Meireles. Pena que é poluída. É, só que tá poluída aqui, né? A gente tomou banho um dia e não sabia. Aí agora a gente descobriu que tá poluído. Aí olha só. Aí aqui é tipo um trapiche que tem, ó, pro pessoal caminhar, entra bem no meio da água. Olha só que linda paisagem lá no fundo. Olha. Lá, tá começando a anoitecer agora. Ó. Aí lá é a beira-mar. E aí, galera? Tudo bom? Olha a cara da Luciana descansada e a minha descansada. A gente não dormiu a noite inteira. Até agora, não dormimos. Olha. Show, né, galera? Então, manda um beijo lá pra tua mamãe e pra Babi. Beijo. Galera, ó, a Luciana gastou R$1.800 na Nike agora. Conseguiram colocar todas as suas compras numa sacola só. A gente tá aqui no Outlet. Calvin. É Calvin Klein. É parecido com o Outlet no Novo Hamburgo lá. Bem parecido. Calvin Klein é Apollo 139. Ó, Calvin Klein, bolo 139. Tem uma bolsa ali. A bolsa que eu gostei da cara Carmen Stephan era R$600. A bolsa que a Luciana gostou, R$600. Mas ganhava outra.
E dava pra carregar um cachorro dentro. Vamos entrar na Calvin Klein aqui. Ó, 70% de desconto. Aí, 70% da Calvin Klein. Vamos ver. Vamos. No share. Quanto no é? No share. Deixa eu ver. Uma númerozinho. Aqui deve ter preço. Ó. Essa aqui tem 169. Aí, ó, 169 da base. Vamos ver da Calvin Klein. Claro, 169.